Israel. Escreveu uma carta a Ezequias, que ofendeu grandemente ao Deus do céu. O Senhor enviou somente um anjo, sabe quantos o anjo destruiu? No arraial dos assírios, numa noite, matou 185 mil. Seu serviço é mesmo acusar. Ele nunca ganhou para Jesus. O seu sangue é que tem poder ativo. É loucura lutar contra este povo. Este povo.